Olá, Fabrício Bernasco aqui. Nesse vídeo eu quero falar com você sobre o que fazer quando você não sabe o que fazer. O que fazer quando não sabe o que fazer? Bom, eu acredito que você, assim como eu, já passou por a situação de ter isso pode acontecer de duas formas, né? De você ter que escolher entre duas ou três coisas, enfim, ter uma escolha a fazer e ficar na dúvida entre o que escolher, ou então você Tá passando por algum problema, alguma dificuldade, não ter a menor ideia de como resolver aquilo, né? Não tem. É... Enfim, não, não vem na sua mente com clareza o que fazer. Com certeza você já passou por isso, né? Todos nós, com certeza, já passamos. Nesse vídeo eu quero falar para você como você pode puxar as respostas de dentro de você, da sua mente subconsciente, usando uma técnica que é a técnica do copo d'água. Tá? É uma técnica que eu aprendi recentemente. A primeira vez que eu vi essa técnica foi no canal do Misael Michel, onde ele fala sobre como encontrar o seu propósito usando essa técnica. Tá? É um vídeo muito bom, inclusive vou deixar o link dele aqui embaixo, é, vale muito a pena assistir. E o Misael, lá no vídeo mesmo, ele fala que ele aprendeu com o Dr. Laí Ribeiro, né? que é um cara extraordinário aí também. Então, isso que eu vou te falar aqui funciona. tá Eu já. É, usava técnicas para obter essas respostas. De outras formas eu vou mostrar que forma é essa aqui, mas essa do copo d'água é, sobre velocidade. Para mim eu estou impressionado realmente como que isso funciona. Então quero compartilhar isso aqui com você. A primeira coisa sobre isso de obter respostas é possível que você já tenha ouvido na né, expressão a resposta está dentro de você. Você já ouviu essa expressão alguma vez? Isso é a mais por verdade. Não é óbvio que não dentro é, fisicamente, né, literalmente, é óbvio que não. Né? Mas quer dizer que a resposta depende de você, que não, você não precisa buscar ela fora. Para falar sobre isso, é, é preciso a gente lembrar de como funciona a mente, né? Mente consciente, mente subconsciente. Uma imagem normalmente que ilustra muito bem, né? A mente consciente, mente subconsciente, é de um iceberg, onde o topo lá né, do iceberg a ponta dele é a mente consciente e todo o restante subconsciente. Então, o que, que a maioria de nós faz né, quando a gente está nessa, nessa situação de dúvida e tudo mais? A gente quer a resposta conscientemente, ou seja, a gente fica somente pensando naquilo. Né? A gente pensa, a gente analisa e tal. Só que esse tipo de análise é feito pela parte consciente da mente, ou seja, apenas ali por cerca de 5% da mente, né? onde a resposta, e a resposta mesmo para aquilo tá no subconsciente, tá lá embaixo. Tá? E aqui, essa técnica do copo d'água é uma técnica eficiente para, vamos dizer, puxar isso para fora. Porque, é, vamos dizer assim, acessar essa mente subconsciente é uma coisa que é, poucas pessoas sabem. Né? E não é algo tão tão, é, tão fácil, vamos dizer assim. Essa técnica ela ajuda bastante nisso. Tá, mas como assim, Fabrício? De onde que vem essa história de, das respostas do subconsciente? Bom. É, eu acredito que a maior referência nesse assunto seja exatamente esse livro, né? O Poder do Subconsciente. Então, eu vou mostrar para você aqui dentro, né, para ficar, para ser a melhor referência possível, como que isso funciona. Tá? Aqui na página 181, é, diz o seguinte: olha, o subtítulo é Como arqueólogos e paleontólogos reconstroem cenários antigos, para você entender essa questão de receber respostas que servem para absolutamente qualquer coisa. Olha só. O subconsciente tem a recordação de tudo que já aconteceu na história de nossa espécie. Arqueólogos que estudam ruínas antigas e incontáveis artefatos deixados por membros de velhas culturas podem usar em seu trabalho, com resultados maravilhosos, a percepção imaginativa. A mente subconsciente pode ajudá-los a reconstruir antigos cenários. O passado morto renasce. Olhando para ruínas de velhos prédios e estudando a cerâmica, a estatutária. As ferramentas, os utensílios caseiros de civilizações antigas, o cientista pode, utilizando os bancos de dados da mente universal, saber como, quando e por que tais objetos foram criados. A concentração profunda e a imaginação disciplinada do cientista despertam os poderes latentes do subconsciente. Esse fato habilita-o a cobrir com telhados estruturas antigas e cercá-las de jardins, tanques e fontes. Os restos fósseis recebem olhos, tendões e músculos e, mais uma vez, andam e falam. O passado torna-se presente, vivo e descobrimos que, na mente, não há tempo nem espaço. Pela imaginação disciplinada, controlada e dirigida, podemos ser companheiros da maioria dos cientistas e pensadores inspirados de todos os tempos. Então, aqui é apenas para ilustrar como que é, isso realmente funciona para absolutamente tudo, né? É, tem um filme que eu assisti há um tempo atrás eu não lembro se o título era o matemático alguma coisa assim de um rapaz que no sono ele recebia fórmulas matemáticas que ele ele falava que era é, algum sei lá algum espírito algum extraterrestre alguma coisa assim que dava para ele é questão relacionadamente subconsciente né? cantores artistas enfim muitos deles usam isso para compor músicas né? a maioria das músicas né, que, que se vê por aí não é aquela música que foi pensada é uma inspiração vinda do subconsciente tá certo agora como receber essas respostas tá então aqui no livro aqui não fala absolutamente nada sobre essa questão do copo com a água eu já usei do jeito que, que é, é falado aqui eu vou mostrar aqui para você mas você vai entender por que que daquele jeito também é muito eficiente tá então olha só aqui o autor o Joseph Murphy ele cita é, um exemplo mesmo para ficar claro para entender. Tá? Eu vou falar aqui na íntegra para você é, ficar mais claro mesmo para entender aqui. Olha só. Para receber orientação da mente subconsciente, o método simples é o melhor. Vejamos um exemplo. Certa vez perdi um anel valioso, que era também uma joia de família. Procurei por todos os lugares em vão. Fiquei aborrecido e triste com a perda. Naquela noite conversei com meu subconsciente da mesma maneira como faria com uma pessoa. Antes de cair no sono disse-lhe: Você sabe tudo, sabe onde está o anel, e portanto, mostre-me onde ele está. Então essa, essa foi a, o jeito de pedir a orientação. Você sabe tudo, sabe onde está o anel, portanto, mostre-me onde ele está. Pela manhã acordei de repente com as seguintes palavras buzinando em meu ouvido: Pergunte a Robert Achei essas palavras muito estranhas. O único Robert em que eu podia pensar era o filho de nove anos do meu vizinho. Por que ele deveria saber alguma coisa sobre o paradeiro do anel? No obstante, obedeci à voz interior da intuição. Encontrei-o no quintal de sua casa e lhe descrevi o anel. Por acaso você o viu? Perguntei. Claro que vi, respondeu ele. Achei-o ontem no meio das moitas, quando estava brincando de esconde-esconde. Eu não sabia de quem era, de modo que o levei para casa e coloquei em cima da minha mesa. Eu ia pôr um anúncio sobre o anel, mas me esqueci. O subconsciente sempre responderá se confiar nele. Viu só como é simples? Na maioria das vezes a dificuldade está em aceitar que isso é verdade, em aceitar que isso é simples e que realmente funciona. Tá? Como que eu uso isso? Como eu estou dizendo, né? eu já usava antes dessa questão do copo com água. Fazendo perguntas especialmente relacionadas aos vídeos aqui do canal. Né? A coisa que eu mais quero, eu falo isso sempre aqui, a coisa que eu mais quero é levar esse tipo de conteúdo a milhões de pessoas. Isso que me inspira... É, isso que me motiva a levantar todos os dias. Além, óbvio, né, da minha família e tudo mais. Mas tirando essas coisas que são obviamente as mais importantes, isso aqui é o que me motiva. É, mas é, eu mesmo gravando os vídeos tal, os resultados é, não estavam tão suficientes, não estavam tão é, satisfatórios né, como eu gostaria, em, em número de, de visualizações de impacto mesmo para as pessoas. Né? Eu fui e comecei a me perguntar que tipo de vídeo que eu posso fazer o que, que as pessoas realmente querem saber fazendo exatamente do jeito que ele falou aqui e vez por outra me vinha respostas me vinha respostas um exemplo claro disso aconteceu é um pouco mais de um mês atrás é um vídeo exatamente com o conteúdo do Joseph Murphy né, sobre como pagar as contas em dia é, aquele assunto foi um assunto que veio foi uma inspiração foi uma inspiração eu não tinha ideia de que em falar sobre esse assunto mas a ideia me veio eu anotei e fiz o vídeo iria fazer uma live né mais longa a live acabou não dando certo a internet não funcionou e aí um amigo que eu até agradeço né, o Carlos Souto é, falou assim Fabrício faz esse vídeo mesmo em vez da live então Carlos te agradeço também por isso provavelmente é, você foi usado vamos dizer aí também para o subconsciente para fazer esse vídeo chegar a muitas pessoas né e ele em cerca de um mês tá acho tá com 80 mil visualizações agora o que não era normal então quando você pergunta a resposta vem ela pode não vir é, sempre da forma que você espera ela pode muitas vezes não vir tão clara como ele falou aqui né falar ah, pergunta fulano pode ser que a resposta não seja clara mas aquela ideia fala opa você lembra de alguém e né, aquele alguém tem relação com aquilo que você quer saber né bom mas vamos lá onde que entra o copo com água aqui Olha só, tem um estudo explicando exatamente o porquê disso funciona, né? Que é uma questão de, de ancoragem, tá? É, se você quiser pesquisa aí sobre Pavlov, né? O experimento que ele fez com, com cachorros e tudo mais, não dá para enfim entrar nesses detalhes aqui, porque senão vai ficar mais longo ainda. É, mas o que, que acontece? Essa questão de, de ancoragem é como se fosse uma ponte entre a mente consciente e a mente subconsciente, tá? É, então essa, o copo com água aqui ele vai servir como uma ancoragem, como uma ponte. Vou te explicar na prática como funciona e aí vai ficar mais fácil para você entender. Então, como que funciona essa técnica? Especialmente é o ideal você fazer isso à noite, né? Aqui no livro tem uma explicação de a é, noite é o melhor horário né? para você receber respostas também para influenciar né? a mente subconsciente. Então, à noite, antes de dormir, antes de dormir, o que que você quer saber? Que tipo de pergunta você tem? Que tipo de dúvida você tem? Né? Por exemplo, no meu caso aqui, olha, eu quero saber que tipo de vídeo realmente vai impactar mais pessoas. Me mostra, me mostra que tipo de vídeo que eu posso fazer. Então faço essa pergunta, né, Ou peço uma sugestão e tomo aqui um gole da água e vou dormir, né? Mas eu posso pensar sobre isso eu conscientemente buscar resposta. Aí o que, que eu faço? Eu deixo do lado um caderninho né, com uma caneta. E já aconteceu N vezes de durante a noite eu acordar tendo um sonho ou um insight mesmo e na hora já abrir ali para anotar que a resposta vem durante a noite. Ou se não vier, aí que entra a segunda parte da questão do copo com água. Chegou lá de manhã, primeira coisa, né? Foi. Toma de novo. O que, que pode acontecer? Isso aqui foi até fazer uma referência a um outro amigo aqui, né, o Arthur Barbosa, que é um amigo que dá uma parada aqui no meu cabelo. A gente conversando sobre isso, ele falou que viu esse vídeo do Misael né, explicando. E ele falou: Fabrício, é incrível, cara. Eu fiz a pergunta na hora que eu tomei o gole de água, a resposta veio assim, imediatamente. Por quê? Porque fez essa, essa âncora né, da pergunta com tomar o gole de água. Quando ele tomou de novo, a resposta veio. Isso não é 100% certeza de acontecer de imediato, sabe? Pode demorar alguns dias, pode demorar algumas semanas, mas faça faça continuamente, mesmo se a resposta não vier no mesmo dia. Por exemplo, você fez ontem, tomou o gole de água de manhã, não aconteceu, você não recebeu a resposta, faça de novo, faça de novo. E como eu estou dizendo aqui, é, é preciso você estar tá atento aos insights, sabe? A uma questão de intuição, a um há um sentimento inexplicável às vezes por, por alguma coisa, tá? Porque como eu tô dizendo, pode ser que não seja claro a resposta, pode ser que não seja claro, pode ser que você procure a resposta e do nada vem um nome de alguém que possa, talvez possa não fazer referência nenhuma, mas isso pode ser a resposta. Tá certo? Bom, espero que esse vídeo tenha te auxiliar de alguma forma. Se você não entendeu aqui, né, se ficou um pouco confuso, é muito novo para você, Assista de novo, né? É até uma, uma forma de fixar realmente conteúdos. Eu sugiro que você assista novamente. Isso com certeza vai vai quando a gente vê uma informação de novo, isso é a melhor forma de fixar né, na nossa mente. E uma sugestão que eu te dou, sinceramente, esse livro eu posso falar com certeza que foi o livro que mais transformou a minha vida, tá? É, eu já estudei n livros sobre o assunto, mas esse aqui é o que fala para mim de forma mais clara. Então eu recomendo fortemente que você leia esse livro. Se você não tem o livro, se não gosta de ler algo muito longo, eu criei um guia, né? reprograme sua mente, que é baseado muito nesse livro, falado ali de uma forma mais, mais passo a passo, mais, mais detalhada, com menos, com menos informações, mas mais direto ao ponto, é, de como que você reprograma sua mente, como você muda hábitos e tudo mais. Tem um link aqui embaixo para você fazer o download gratuito, tá certo? Se esse vídeo foi útil para você, deixa um comentário aqui falando o que você achou, dá um like também e, se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho. Tá certo? É isso, grande abraço e até o próximo vídeo.